Fala galerinha do YouTube, tudo bem com vocês? Gente, no vídeo de hoje eu vim gravar aqui com vocês a rotina da tarde do Valeira. Bom, eu vou começar limpando o Valeira, né, que ele tá sujo. Ó, gente. E ó, gente, o sabão muda de cor, como eu vou mostrar aqui pra vocês. Se muda de cor, a gente pode colocar aqui roxo, vermelho, que é a cor do Valeira. Amarelo. Verde. E azul. Aí fica tipo um arco-íris, ó, gente. Que legal que fica. Agora bora dar comida dele que tá com fome. Docinho. O moleque só come doce. Ele come muito. Agora bora jogar um joguinho, né, gente? Joguinho. Vou jogar esse aqui, Flap Valera. Da Valera, né? Porque esse aqui é um jogo. Não é um jogo original, um jogo pirata. E a gente tem que desviar dos doces. Quando eu gravei esse jogo pela primeira vez lá em 2000, foi ano passado, gente. Quando eu gravei esse jogo ano passado, gente, eu era diferente. Eu não tinha esses doces aqui. Bora. Desse daqui. E eu posso fazer também, gente, uma gameplay do aniversário do Valeira, tá? Se vocês quiserem. Eu posso fazer uma gameplay que vai fazer um ano que eu instalei esse app. Fazer um ano que eu instalei ele no meu celular. Eu instalei ele ano passado e não me lembro bem mais, foi em julho ou foi maio, eu não sei se o aniversário dele já passou, gente. Eu não sei, não me lembro, mas eu acho que ainda não. Bora junto, gente. Bora. Esse daqui. Bora nesse daqui. Ganha moeda e a gente pega o bolo, a gente tem que desviar da dinamite.
Eita, eita. Perdi uma vida. Pronto, agora bora jogar para finalizar o vídeo. Esse jogo é igual ao do Paul, gente. Que tem um. Que é assim. Opa! Quase tô caindo. E esse foi o vídeo, gente. Se você gostou, deixe seu like, se inscreve no canal, ative o sininho de notificações e até os próximos vídeos. Tchau!